estamos um bocado despenteados e isso tudo. Sim, é, tipo, fomos acordados. E yeah, acabámos de ser expulsos aqui do sítio onde estamos a dormir pela primeira vez. Já fomos expulsos uma vez, mas não tinha sido depois de uma noite. Não, agora estávamos mesmo tipo deitados e... Os dois já estávamos meio acordados. E o senhor bateu com tanta força na carrinha. É, o polícia bateu uma vez, nós já estávamos a levantar-nos e depois outra vez, bum, bum, bum. Mas pronto, nós só fomos expulsos porque estão aqui mais 50 autocaravanas. É, não, estão para aí mais 5. Mas que são gigantes e estão a ocupar imenso espaço, não é? Então, sim, isto é um parque de estacionamento aqui de um complexo esportivo. Pronto, é um parque de estacionamento normal. A nossa carrinha podia estar aqui. Só que estas carrinhas ocupam dois lugares e nós acabamos por levar por tabela. O senhor diz, ah, vocês estão aqui um bocadinho em cima da passadeira, mas não... Se calhar uns centímetros, não é, nem é nada. Podia chegar um bocadinho para a frente e, sim, e já não estava. E nem é uma passadeira, tipo, é uma passagem entre os carros. Mas desta vez fomos apanhados. Yeah. Mas também já vamos embora daqui, já era esse o plano. Tivemos aqui ainda algum... Termina. Yeah. Vamos mover-nos antes que ele venha outra vez destruir-nos a carrinha. E aquilo deve ter ficado muda. O Brutus. Que graça. Mas o combo é da força. Ainda temos que parar na comba de gasolina. Pá, pá, pá. Yeah. Então, temos até já. Temos que parar para comer. Temos é que parar para comer, isso. Ah, claro. Tumble waves that shake me out of my skin. Never been so easy losing my direction. Nós estamos aqui na casa da tortura. Está aqui sangue. E o Luís está com medo. Não, isto está muito escuro. Se me salta alguém à frente, eu dou um. Vou já avisar. Eu estou a dar com o escuro. Que eu não vejo nada. Isto é muito realista. Uau. Está aqui qualquer coisa. Está aqui uma pessoa. Estão aqui várias pessoas. Uau, isto é mesmo creepy. Portanto, temos aqui... Aqui vai este senhor, o que é que ele... Habitação. Ele que fazia o quê? Ah, era... Ele está a este, era, este era aquele da morte. Como é que se chama aquele senhor da morte? O Lorde da Morte. O Lorde da Morte. É o senhor do machado. Olha, está aqui. Executor. Está aqui o machado. Está aí a cabeça do senhor. Ah, ok. Que nojo. Que nojo. Era aqui a porta. Espera, isto é muito realista. Será que a gente pode mostrar isto no YouTube? Ok. Esta é a forca, pois. E o chicote. Uau, creepy. Eles puseram esta sala escura de propósito. Dama de ferro. Ok, aqui era castigo. Do chicote, pois. E aqui, dama de ferro. Ai, punha as pessoas aí dentro, não é? Yeah, mas era de propósito para não matar a pessoa, mas para atingir Manara Artues. Uau. Aqui é tudo. Credo. Imaginem o que é estar aqui fechado.
Ah, pensava que estava para pôr a cabeça ali, mas não. Era... Pois, porque tu tens de curvar. Era então... só ficar aqui. Portanto, depois temos aqui a cadeira elétrica. Sala de interrogatório. Não, era a cadeira da Inquisição. As pernas, tudo. Cheio de picos. Então o que é que eles faziam? Eles aqueciam estas pontas para doer mais e depois sacudiam a pessoa, faziam sacudir elas para isto penetrar mais na pele. Eu não sei, mas eles tinham uma mente bastante creepy para se lembrar dessas coisas. Ah, isto era para esticar as pessoas, não é? Yeah. E roda do despedaçamento. Ok, isto também é bastante creepy, digo já. Ah, mas isto era ainda era mais creepy, porque eles metiam aqui fogo e era tipo um frango no espeto. Tipo frango no espeto, yeah. Berço de Judas. Eles abanavam ele e faziam com que o peso ficasse ali sobre aquela pirâmide. Ah, ok. Bem, sabemos onde é que isto ia enfiar, não é? Ainda bem que não vivi na época medieval. Engraçado que eles não tinham só uma forma de tortura, nem tinham só uma forma de pena de morte, era várias coisas, tipo, dependendo dos crimes, tinha várias formas de ser castigado. Isto é um bocado... creepy. Eram muito criativos, tipo, já. E aquele ali? Ah, e falta aquele ali, Este é o mais tradicional. Sim, esse pelo menos é uma morte rápida, não é tortura, isto é, olha... Mas este é também o Senhor da Morte, que vem com o machado, é esta aqui. A cena é que eu não sei se eles cortavam logo a cabeça logo à primeira. Sim, eu acho difícil ser logo à primeira, não é? Porque é o machado. Mas pronto. O homem já tinha prática. Este é o tradicional... A tradicional pena de morte. If I try enough, would you feel my missing piece? Não bates à porta? É casa de banho para anões. Muito bem. A luz não passa. É tipo aquelas portas na Imaginário. É, tem a porta grande e a porta pequena. Aqui só tinha a porta pequena. Pequena. Abre aí. Espera aí que o executor te venha buscar. Abre aí que a princesa quer passar. Ah, ser executada. O executor já vem aí. O Senhor da Morte. O Senhor da Morte. O Lorde da Morte. Ok, já estamos a sair do castelo. Muito fixe. E ainda por cima é tudo grátis. O museu, a parte do museu é tudo grátis. É muito fixe ser grátis, porque assim também chama mais pessoas para virem cá. Exato. E ainda por cima é interessante, vista espetacular, 360 graus. Dá para ver as salinas, dá para ver a fortaleza, dá para ver o resto da vila. Dá para ver Espanha. Sim, e agora vamos para a carrinha, agora comer. Vamos almoçar, estamos cheios de fome. E temos que tomar banho. E aí temos que pôr água na carrinha e isso tudo, não sabemos se vamos meter já. E tomar um banhinho, já que temos água. Bem, já almoçámos e estamos de volta aqui à praça. À praça principal. À praça central. À praça central. Tem aqui uma vista gira. Esta era a praça central que eu estava a dizer. Sim. Nós fomos de manhã para ali e agora subimos as escadas e estamos aqui no cimo, ao pé da igreja. Aquele relógio é muito giro. E agora vamos àquela fortaleza ali.